oração. 5 dedos nesta mão, outros 5 nesta mão, e agora juntaremos para fazer a oração. Olha lá, vai, Benício, senta aí. E agora juntaremos senta aí, você fazer a oração. para fazer a oração. Papai do céu. Sim, Papai do céu. Papai do céu. Nós te agradecemos. Nós te Nós agradecemos. reconhecemos. Por mais uma tarde Uma tarde. que estamos reunidos. Amém. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Então, Pai, Espírito Filho, Santo. Amém. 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 Ó, a Tia Rani vai mostrar para vocês uma fogueira, né? Nós estamos no mês de junho, daqui uns dias nossa quadrilha, né? Então, a Tia Rani vai... Opa! A Tia Rani vai mostrar para vocês uma fogueira, que é o que nós vamos construir hoje. A Tia Rani ia passar um vídeo, mais um videozinho, não deu certo. Então, a Tia Rani já mandou lá no grupo para vocês verem. Ó, nós vamos construir juntos. Peraí. Nós vamos construir junto uma fogueira assim, ó. Os palitinhos vão ser nossa madeira. Aqui o fogo, vocês podem fazer com o papel que vocês quiserem. Pode ser bolinha de papel. Vai ser de verdade? Bom dia, Vitor. Boa tarde, Vitor. Agora nós vamos fazer de verdade nossa fogueira. Está perguntando que não vai ser de verdade, porque não pode mexer em fogo. Não, essa não é de verdade. Essa nós vamos montar, mas ela vai ficar bem bonita. A Tia Rani vai montar aqui para vocês verem. Ó, a Tia Rani vai pegar os palitinhos dela e eu vou montar aqui para vocês verem como é que a gente vai montar. O comecinho, tá? Ó, isso. Nós vamos usar os palitinhos e vamos fazer a base da fogueira, ó. Viu? Aí vocês vão montar do jeito que vocês der conta. Vocês vão colar os palitinhos, ó. Tem a folha, Ranieri? Tem, atividade 12. Ai, na atividade 12? Aham. Espera aí. Vou pegar. Eu vou colar aqui, ó. O Bruno, eu acho que já fez essa atividade. Então, ele vai fazer uma outra folha para acompanhar a Tia Rani. Então, o que vai acontecer? Vocês, que são as crianças, vão passar cola e vão colar os palitinhos de vocês. Vocês que vão fazer. Tá? Deixa eu dar cola. Olha lá. Deixa eu dar cola para colar. Não, não é assim. Ó, no meio, aqui a Tia Rani tem que usar fita, só que vocês vão usar cola, tá? Senão não tem jeito a Tia Rani fazer. No meio, nós vamos fazer o fogo. Pode ser com papel picado, bolinha de papel. A Tia Rani vai fazer mais ou menos aqui, ó. Eu cortei um papel e coloquei aqui. Aqui no meio, eu vou enfeitar com papel picado. Ó. Ó, cola aí. Vou A pauzinho. Rani vai colocar aqui Coloca aqui assim, ó. papelzinho picado para fazer o fogo. Ó, Não, tá aqui. Ah, tá só olhando. Tem tanto Sim. ó. Aí, agora você põe aqui assim, ó. A Rani vai colocar papelzinho picado para fazer o fogo da fogueira. Aí. Agora você vai fazer igual a Tia Rani, vai pregando assim, ó. O fogo da fogueira. É assim, tia, ó.
Agora põe aqui do lado, ó. Quer pescar. Pode ser assim também, do jeito que a criança der conta, mas eu queria que fosse assim, ó, os palitinhos dessa maneira, onde aqui dentro vai ficar estilo um círculo. Porque a criança vai trabalhar aqui dentro, mas pode ser do jeito que vocês fizeram também no quadrado. Não estou vendo o jeito que é que você fez. Ó, E agora põe vendo? Aqui. A senhora enxergou? Conseguiu ver? tá, do lado aí. Espera só um minuto. Aí, agora vamos pôr mais. Vocês estão me vendo? Fala assim, tia. Sim, tia. Tá vendo a minha fogueira? Sim. Já tá pronto. Agora Olha ele aí. Paola, boa tarde. Pode. Agora põe de lado. Tem que ser a minha fogueira tem que ter Mas pra lá, Não estou vendo. Ó, a senhora tá vendo? A senhora está me vendo? A senhora está me vendo? Oi. A senhora está me vendo? Eu estou te vendo. Eu queria saber como que você fez a fogueira. A fogueira eu apenas coloquei. Eu vou começar de novo porque a Paola entrou, tá? Vou fazer de novo. Eu tive que... Vocês vão usar cola. A tia Rani está fazendo aqui na parede, então eu tive que usar fita adesiva. Mas vocês vão usar cola. O que que nós vamos fazer? Nós vamos colar os palitinhos em ordem, como se fosse fazer um círculo, ó. Pra cima. Tá vendo como tá ficando? Ó, meus palitinhos. falta só mais. Falta só mais. Ó, aqui no meio vai ficar um buraco. Vai. Ó, Aí, dona. Põe. após colar todos os palitinhos assim, aqui dentro nós vamos colocar papel. Eu peguei, cortei mais ou menos para fazer uma base, o papel. E aqui dentro eu tô colocando para fazer o fogo, papel picado. Pode ser bolinha de papel. Tá dando para vocês verem? Tá todo desse jeito ali, ó. Põe lá. Ó, pode ser bolinha de papel, Sim. pode ser papel picado. Pega o dedinho, aperta com o dedinho. Aqui, ó. A mamãe da Paola conseguiu acompanhar? Se tiver dúvida, pode me perguntar, que eu repito de novo. Ranieri, Oi, dona Qual Heloísa. papel agora? pode ser assim, compridinho, assim, para ser o fogo? Pode, papel, jeito que papel. Pode. Pode. O importante é ter essa noção que aqui no meio é o fogo. No meio. O que mais, ó? Aperta o pau. É, verdade. Nós vamos fazer, ó, nós vamos fazer. Não, eu tenho pequeno. Se tiver alguém na frente, aqui em cima eu desenhei e colori bandeirinhas. Sumiu? Ó, mamãe vai colocar assim, ó. Peraí. Dá pra fazer a fogueira. Isso, ó. Fez a fogueira, nós vamos construir nossas bandeirinhas. Tia Rani, hoje de manhã as mamães me perguntou: posso fazer a bandeirinha e a criança colar? Pode. Se não quiser desenhar, pode fazer as bandeirinhas e colar. Eu mandei papel colorido também. Então, pode usar o papel colorido para estar fazendo as bandeirinhas. Se não quiser, Não, agora onde você vai? Agora não. Tira ela, Você tira ela. vai no banheiro, tá? Agora não. É. Põe aí. Ó, quem quiser construir as bandeirinhas para a criança colar, fazer a colagem, pode também. Desde que a criança que cole, viu, gente? Porque a criança ela tem que colar. Ela tem que criar aí. vai, bora a bandeirinha.
Agora, mamãe, vai passar a cola. Aqui, ó, cola a outra lá. Não, Lá aqui, ó. na cola, ó. Direitinho, na cola. E lá, no buraco aí. No buraco, não. Tá faltando aqui, ó. Aqui, ó. E lá, não. Se alguém tiver dúvida, pode me perguntar, tá bom? Aqui, ó, outra, ó. Cola Quando, bonitinho. quando terminar de fazer as bandeirinhas, eu quero que a criança desenhe Peraí. na folha. Peraí, Crianças dançando. Então, aqui a Tia Rani desenhou uma menininha dançando. E vou desenhar um menininho também. Não, aí não. Aqui, ó. Desenha um menininho dançando. É pra tampar o Ó, a Tia Rani desenhou a menininha hoje cedo. Tá bom. Nossa, Agora eu vou Bruno. desenhar o E a cola, menininho, bandeirinha ó. lá. Cola. Cola, Agora quero vermelho. Olha, Bruno, aqui eu tô olhando, ó, tia. Bruno, cola a bandeirinha, Bruno. Olha aqui, olha lá, ó, cola aqui ó, pra titia. Só falta só um, ó. Depois você faz o vento, ó. Depois você vai desenhar a menininha. O menininho e a menininha. Não, é assim não. É pra baixo, lá pronto. Aí. Não, meu filho. Ó, Aqui, viu? Desenhei minha menininha, meu menininho. O menino e a menininha é na outra folha, tia. Né, na mesma folha. Nós Na vamos usar mesma uma folha? folha só para fazer tudo. Nós vamos enfeitar a folha com a fogueira, com as bandeirinhas. Vamos desenhar e vamos escrever o nome, né? Porque senão depois a Tia Rani não sabe de quem que é a atividade. Você tá vendo? Ô, Vitor, a Tia Rani, não é que a Tia Rani não está entendendo o que você conversou, é porque quando você Aqui, ó. falou, Bruno. o áudio travou. Aqui, ó, Você repete, por desenho favor? menininha. Desenho. Agora vamos pôr no meio, né? Deixa eu ver se tá cortado. Tá, não, pode falar. Menina, Tá menina. Pega o nosso direito, Bruno. Tá cortado agora não, agora eu te entendi. Era isso? Aqui, ó, desenho a menininha. Aí Menininha. falou assim que você tá vendo ele fazer, como que você não vai saber que é dele? Ah, mas não vai ter o nome. Aí quando chega para a Tia Rani, as atividades se misturam. Aí a Tia Rani não sabe. Aqui, ó. A Tia Rani escreveu o nome dela aqui, ó. Porque se eu não escrever meu nome, como é que vocês vão saber que fui eu que fiz? Vocês vão achar que é outra professora que fez. Como a gente tá pintando? Aqui, ó. Não, mas quando vai lá para a escola a sua atividade, mistura com as do coleguinha. E aí a Tia Rani não vai saber qual que é a sua. Aí vai achar que o colega que fez. Vou achar que é o coleguinha que fez, porque não tem seu nome. Ah lá. Viu? A Tia Rani fez o nome dela. Dito. Canta. Através da cabeça da minha petite. É da tia Cristina, hoje, mas depois, no mês que vem, na hora que vai levar, ela já aí ela vai saber que você fez, né? Ela vai saber Terminou? Deixa a Tia Rani ver. Aqui. Que lindo. Cadê o desenho, Bruno, do menino e da menina? Aqui embaixo. Ele desenhou com laranja. Parece que ele não pôs esforço direito. Olha como você vê. Ah, agora eu vi. Agora tem nome na atividade, Bruno? Coloca Pôs o mais. nome na atividade? Oi, tia. Ele escreveu o nome na atividade? Espera aqui, ó. Presta atenção. Vamos escrever o nome do Bruno agora. Vamos escrever o nome do Bruno na atividade, porque senão, Bruno, a Tia Rani vai achar que foi o Vitor que fez. Aqui agora, ó. Eu vou pegar o óculos aqui, Bruno. Peraí. Ô, vovó, você não vai pegar na mão do Bruno. Você vai mostrar o nome dele escrito e ele vai tentar escrever do jeito que ele consegue. Peraí, vou escrever. Não precisa de ser perfeito. Viu? Bruninho, ó. Vovó vai escrever aqui para escrever lá, tá? Ó. Tá dando certo, Paola? Isso. Tem que apertar aqui, meu filho. Ó.
Aqui, ó. Vou escrever lá, ó. A bola tá ruim, né? Escreve lá Deu igual. certo, Vitor? Escreve, Agora- Bruno. A Tiahane tá te vendo, deu certo? Vai, Bruno, escreve. Vai, Faz o Vitor, B. continua. Lá, faz. Escreve aqui. Faz, vai. Fecha direito. B, põe o B, Isso. B. Aqui, ó. Olha. Bruno, você vai tentar fazer do jeito que você conseguir, Faz tá? direitinho. Eu vou escrever. ó. Que belezura da mamãe. Fazer. Ô, Vitor, deixa a Tiahane ver sua atividade. Vai. Aqui, meu filho. Que Vai. lindo! Parabéns! Não, virado. Tá escrevendo Não, o nome, que bonito! Parabéns, Vitor! Escreve o seu nome aqui. Falta desenhar, né? Fala pra Tiahane, você vai desenhar? Eu quero um desenho... Vai, Então tá, eu quero um desenho bem bonito. escreve lá Cadê direitinho, o Bruno. Francisco? Me abandonou. Isso. Ó, Desenhar pequeno, tá bonito, ó. Que lindo, Francisco! Parabéns! Você desenhou, Francisco? A Tiahane não tá conseguindo ver seu Não, desenho. vou botar não. Você desenhou, Francisco? A Tiahane não Não, não. conseguiu ver seu desenho. Aqui, ó. desenho ainda não. Agora sim, Bruno. Que bonito. Parabéns. Aí agora você vai Tá desenhar aqui. obrigada, titia. Desenhar um menino. Agora vamos desenhar um menininho aqui. Espera. Já fica cheio. Foi embora indo. Tá não Aí. coloquei. Tá dando certo, Benício? Espera. Ah, aí, Raniero. ó. Que lindo, Benício. Agora falta só desenhar, né? Agora vamos desenhar um menino aqui. Aonde? Aqui, qualquer lugar? Não, e não Em qualquer lugar da folha, Dona Heloísa. Aonde ele quiser fazer. Paola, Espera. Cabeça. Vamos passar a Inha na menina. Vamos Vamos passar a Inha na menina? Vamos passar a Inha nela? o da Paola tá dando certo? Não, isso aí é o corpo dele, ué. Fazer a sainha dela? É. Põe a A sainha. cabeça. primeiro. Esse aí eu tenho olho, não? Põe. Põe viradinho. Não, é o olho dele aqui, ó. Olha, cheio de bandeirinha da Paola. Que bonito. Bandeirinha. Tem orelha? Aqui. Ah, então põe mais força. senão não Ainda deu, bem que ué. o seu tem orelha, né? Quer dizer que eu já Não, tenho põe aqui, orelha também. Põe mais força aí, ó. Mas Você- não é o jeito, tio. Vamos ver. Tem que fazer olhinho. Ah, já. O que que o seu tem, Vitor? Aqui, ó. Ai, Tem, ó. Você- não, pode não. Pode não? Então faz. Rodrigo. Fez a orelha dele? Peraí, Bruno. Direitinho, bonitinho. Tá acabando? Aqui. Isso, agora você vai escrever seu nome aqui, ó. Eu vou pegar o nome seu aqui pra você escrever. Aí agora bandeirinha. Cabeça. Depois disso aí, vai fazer o quê, Raniero? Aí Depois que colocar as bandeirinhas, que desenhar e fizer a fogueira, é para escrever o nome na folha. É para pôr as bandeirinhas aonde? Aqui em cima, Dona Heloísa, igual tá as minhas, ó. Pode ser Deixa eu ver. desenhada ou pode Deixa eu ser ver, peraí. colada. Está vendo as linhas? Ah, tá. Uhum. Pode ser colada, a senhora recorta e ele cola, ou pode ser desenhada. Ah, bom. Ah, bom. Aí, Tiahane fez. Você colar aqui, ó. Oi, minha tatuagem. Ali. Agora você tem que desenhar uma menina dançando quadrilha. Ixi, morreu. Qual que você quer? Eu não sei desenhar bandeirinha. Eu sei isso que eu desenho. Eu consigo. Desenhar. Não! Ó, não grita, não. Meu filho, o menino tá vendo, sei o que é isso, coisa feia. Aqui, ó. Pode gritar, não. Deixa a Valentina te ajudar. Ela sabe desenhar, ela desenha e a vovó corta e você cola. Aqui é o corpinho da perna. O braço. O braço não.
Isso. A galinha pindainha e o galo carijó. A galinha usa saia e o galo Que lindo! E a tia Rani, amanhã eu vou comprar um cabo, por isso que eu não coloquei. Ontem deu problema aqui com o cabo do notebook. Amanhã nós vamos dançar, viu? Amanhã nós vamos aprender a dançar a nossa música da quadrilha. A tia Rani vai dançar junto com vocês. Nós vamos começar a ensaiar. E eu vou fazer o seguinte. Quem já terminou, dá tchau pra tia Rani. Beijo. Ficou lindo do Francisco. Coração e pode sair. Quem não terminou, vai ficar aqui com a tia Rani. Tá? Então, quem terminou, dá tchau, beijo. Até amanhã. Vem preparar costura para nós dançar. Alguém falou e eu não escutei. Tchau, tia. Tchau, Tia. Com Deus. É outra aqui. Desenho colorida. Desenho uma jazz. Agora eu vou esperar vocês dois. Vou te dar, Bruno. Eu vou te dar. Toma aqui, ó. Tá quase indo embora, vai. Mas a tia Rani vai esperar. Enquanto tiver tempo, a tia Rani vai esperar vocês fazerem. Não, desenha o corpo. Cadê o corpo? Os braços e as pernas. Já pra mamãe. Cadê o braço? Aqui, Paola, ó, igual da tia Rani. Você tá vendo da tia Rani? Ó. Desenha pra mamãe ver. Cadê o... Tia Rani desenhou um menininho e uma menininha. Os braços não saem da cabeça. Ai, meu Deus do céu, cadê o corpo da Paola? Os braços é aqui, Paola? Ai, meu Deus do céu, tem certeza? Ai, desenha direito, menina. Onde que é os braços? A mamãe ensinou ali. Isso, um de cá, mas bonito. Vai, Terminou, desenha. Benício? Não, fazendo bandeirinha. Ah, então a tia Rani vai esperar. Tá, agora os pés. Aí, agora vamos colar a bandeirinha aí. Cadê Não, aqui, os a vovó vai passar. Você cola, ó. Cola aqui, ó. Viu? Aqui, ó. Aqui, ó. Bandeirinha aqui, tá? Aqui, ó. Tá? Bom. Agora, a mamãe vai escrever seu nome aqui, você vai escrever também. A bandeirinha. Vamos lá fazer o nome mesmo. Paola. Não. Filha. Filha. É Paola. Aqui, ó. Filha. 23 do 6. Amor. Aqui, meu filho. Aqui? É. Agora tem. Filha mesmo. Seu nominho aqui, igual a mamãe escreveu, ó, com a letra P. Que letra que é essa? Aí, agora cola a outra embaixo. E essa? Ó. L. A. Então escreve com a mamãe assim. Paola. Paola. Aí, agora cola a outra lá embaixo. Então, Denise. Tá ficando bonita, hein? Aí, cola a outra aqui embaixo. Aqui, ó. Aqui, Benício, ó. Não, já tá falando eu. Valentina, seu cabelo já cresceu? Já. Aqui? Fala aí. Não, pode não. É aqui, então, meu filho, ó. Só as paolas, não. Barulho não tá atrapalhando Que ele. lindo! Aí, põe a outra lá, amarela. Nossa, essa cola minha tá mais velha que eu acho. Aí. Não, essa aqui? É. Elas não colam, né? Vai nelas. A vai queimar a bandeirinha. Se for muito colada na fogueira, ela vai queimar a bandeirinha. Aí. Nossa, Tatiana. Aí, ó. Tá bom, vou sair. Ficou escuro da Paola? Aqui, ó. Eu acho que é. Ah, agora não. Acho Deixa que a é tia aquela- Rani ver. Agora tá aparecendo. Bandeirinha. Nossa, que Aí, já. bandeira bonita. Que linda, Paola. Que lindo, Benício. Parabéns. Tá Aí, agora muito você- lindo.
A tia Vamos ter que Rani filmar. quer que vocês, na hora que terminar, que a tia Rani terminar a aula, a tia Rani quer que vocês tirem uma foto e manda para a tia Rani colocar na pasta de vocês. Vocês mandam para a tia Rani? O Benício sempre manda. Aí depois a Paola manda para a tia Rani. Bem bonito uma foto da atividade. E de você. Tá lindo, Paola. Que bonito. Nossa, a tia Rani tá muito feliz com vocês. Tá muito bonita. Que linda. Parabéns, parabéns, Benício. Obrigada, tia Rani. Ó, vai cair a conexão. A tia Rani vai desligar. E vocês mandam foto pra tia Rani, tá? Tchau, beijo. Tchau. Coração, ó. Olha o coração dela. Valentina, faz meu coração, Valentina. Ah. É pra tia Rani? Faz coração pra tia Rani. Consegue? Tchau, beijo. Que lindo, Paola. Tchau, Benício. Ó, coração pra você também. Eu acho que Ficou lindo, vai cair a conexão. Até amanhã, hein? Amanhã nós vamos dançar. Tchau, beijo. Beijo.